E aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Acaba de chegar para o meu setup, a atualização de 2022. Eu adquiri uma placa de captura da Elgato HD60S Plus. Adquiri na Kabum, uma promoção de Natal. Vou fazer o unboxing porque essa plaquinha vai me ajudar muito a trazer vídeos com qualidade para vocês. Então, eu não fui patrocinado, paguei com o meu próprio dinheiro no bolso, porque aqui não tem frescura. Então, vamos fazer a um unboxing. Essa caixinha é meio caixinha premium. Parece que você está adquirindo um produto da Apple. Então, vamos ver aqui a caixa. Ela... 4K 60HDR, 1080p 60HDR, USB 3.0, ele só funciona no USB 3.0 e Instant Game via É o gato, lateral nada demais, aqui as especificações da placa, HDMI, OUT, HDMI IN, USB 3.0 tipo C e áudio analógico. Serve para Windows 10, Windows 11 também e Mac. Você pode fazer plug and play no seu PlayStation 4, Xbox One, Xbox, Nintendo Switch, PlayStation 5 ou qualquer. Então vamos abrir aqui. Vem um cabo USB-C, tipo C, então USB 3, tipo C, para conectar no PC. Já vem um cabinho HDMI. Aqui a gente tem a placa, deixar de lado por enquanto. Um guia rápido, que ninguém lê. Um selinho. Aqui fala o que a placa faz. Então está aqui a placa. Ela é bem leve. Compacta. Você pode levar para onde você quiser. Então, ela é super portátil. Então aqui a gente tem o HDMI out. HDMI in, Analógico áudio. E aqui a gente conecta no PC USB-C. Tipo C. Atrás é o gato, número de série. Então está aqui o unbox da minha praquinha para o meu setup da El Gato. Futuramente irei testar para vocês e mostrar o desempenho dela. Se você quer adquirir um produto de qualidade no seu setup, compensa pegar a placa da El Gato. Você não irá se arrepender. Então está aí. Muito obrigado mais uma vez. Valeu! Fui.